do nosso projeto. Eu achei incrível. Nosso objetivo maior é transformar mesmo uma conscientização das pessoas. Bem? Quando um carro tá passando, tem que respeitar o pedestre passando. Isso. Se não acontecer um acidente. Se não, outro carro vem e bate no carro e o para-choque cai. Trabalhamos com aspectos como o respeito, a conscientização, para que o nosso trânsito se torne um trânsito seguro para as nossas crianças e para todas as pessoas. Tem que parar na hora do semáforo vermelho ou da placa de pare, da preferência. Tem que reduzir a velocidade na hora da arrombada. É uma questão de segurança no carro.